Igreja de Springfield. Tu desligarás o celular. American Idiot. Versão funeral. Pela última banda de rock a morrer na nossa cidade, Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Como vai que a paz esteja convosco, Deus é grandioso. Detone o bebê. Hoje eu quero fazer uma coisa diferente. Eu vou chamar Evelyn. de vocês. A palavra de Deus habita o nosso interior. Eu quero que deixem essa palavra sair. Deixem seu espírito. Olha, Por que foi, né? Deus está lhe dizendo para confessar uma coisa. Eu sinto muito orgulho da nossa comunidade. Mais alguém? Que a luz do Senhor os ilumine. O que tá fazendo com o brinquedo do pai? Hein? Dá pro pai. O bebê tá mamando? Beijo, manda beijo pro pai. Manda.